Oi, tudo bem, pessoal? Sou a professora Sabrina e a gente vai continuar então falando aí de história do Brasil. Eu sei que a gente não deve revelar isso, mas eu sou apaixonada por história do Brasil e sempre que eu tenho oportunidade, eu me demoro para falar disso, porque é incrível como a história do Brasil, ela foi interpretada, foi lida, foi apropriada. E é interessante para você que vai fazer concurso, que você busque ler a história do Brasil para além do que você encontra na internet, de sites, de às vezes enciclopédias, porque muito material não reflete exatamente uma visão crítica da história do Brasil e acaba reproduzindo alguns tipos de erros comuns já completamente desvendados pelos historiadores, e procure se debruçar sobre uma leitura que vai te proporcionar um olhar mais amplo sobre a história do Brasil, que não aquele só visto, por exemplo, pelos colonizadores. Por que que eu estou fazendo essa provocação? Porque hoje a gente vai falar de um aspecto na história do Brasil, que são as revoltas. Por que que é interessante a gente falar de revoltas observadas na colônia? Porque se você for ler os livros didáticos mais antigos, por exemplo, parecia que todo mundo aceitou passivamente a exploração colonial. Então, do norte a sul, todo mundo sendo explorado, e estava tudo muito bem. Ali a gente convivia pacificamente, né? O senhor de engenho com os negros, estava tudo muito legal, estava todo mundo muito num convívio muito harmonioso. Eles só eram castigados mesmo porque eles não queriam trabalhar. Os índios tinham que ser. Eu li recentemente, fazendo uma parte, por isso que eu estou até debochando disso, que eu li um site de preparação, assim, para quem quer estudar temas da história do Brasil, realmente falando que os índios precisavam ser caçados porque eles eram vagabundos. Eu li aquilo, eu falei, gente, você já pensou a ideia da pessoa que escreveu isso? Qual é o conhecimento que ela tinha, o básico que seja, a respeito dos povos originários no Brasil que aqui habitavam? A ideia de vagabundo, a noção de trabalho, a noção da nem fazia parte do vocabulário dos indígenas no Brasil. Esse tipo de noção não existia. A gente está falando de uma população que o tempo corria de outro jeito, né? A gente está falando de pessoas que produziam seu próprio alimento, tinham seu próprio sistema religioso, né, de rito, tinha sua própria forma de convívio, sua própria forma de interação social, sua estrutura ali de alimento, que a sua divisão social de tarefa. E aí eu li isso num texto, por isso que eu sempre falo, desconfie e procure fontes interessantes e que te propõem essa leitura, como a gente aqui da Cultive, que a gente sempre vai indicar coisas legais para você. Então vamos falar de revolta. Isso aqui é o ponto mais pacífico, é o ponto mais comum aqui. Quando a gente fala de revolta na colônia, e eu trouxe essa provocação inicial para você, é para dizer o seguinte: no Brasil as coisas não são em linha reta, não foram em linha reta, não foram pacíficas, não foram aceitas de maneira sem algum tipo de luta, sem algum tipo. A gente vê e observa desde a população africana escravizada que houve formas de resistência. Então grupos organizados, como a gente falou, né, dos quilombolas, vão se organizar, fala, chega, isso aqui a gente precisa lutar pela nossa liberdade, pela nossa forma de se conduzir politicamente e economicamente. Então fugiam, enfrentavam todo tipo de dificuldade e criaram suas formas de resistência. Porque é evidente, você está vivendo num processo em que você é explorado sumariamente todos os dias. Chega num determinado momento que você fala, não tem mais como viver assim. E o problema não é só eu. Se eu vivo assim, como é que vai viver o meu filho? Qual que é a continuidade que eu quero dar para minha raça, para minha geração, para minha população, para o meu povo? Esse tipo de indagação começa a surgir já quando a gente está falando do período de escravidão no Brasil, que se estende, né? O último país a abolir a escravatura é o Brasil, porque justamente se fundava essencialmente no modo de produção de exploração dos recursos naturais e das pessoas. Então, olha o que eu estou falando para você. A história do Brasil, ela não é pacífica, né? Costuma-se, eu já ouvi isso, o senso comum mal intencionado, porque o senso comum ele vem para somar as nossas reflexões.
né, de modo geral. O senso comum, ele soma-se às diversas formas de conhecimento, mas quando existe aquele mal-intencionado, aquele bem tendencioso, eles costumam dizer assim: Brasil é essa porcaria porque não teve guerra. Eu sempre sugiro para essas pessoas, né, quando vão ao Brasil, Brasil não teve guerra. Eu sugiro que ele faça um inventário ou que ele remonte à história do Brasil, porque o Brasil teve tanta guerra quanto outros. Tá? Eu não sei também o que essa pessoa entende por guerra, mas teve tanta guerra, tanta disputa por poder, tanta violência que, Nossa Senhora, se guerra fosse um critério para o Brasil ser melhor, nós seríamos praticamente aí o melhor país do mundo. Eu não sei em que lugar do universo a guerra ela pode, né, significar que um país é evoluído, mas né, na cabeça dessas pessoas, então elas, para se um dia você encontrar isso, essa aula serve para dizer assim: há controvérsia, a história do Brasil não é pacífica, ela é fruto sim de um processo forte de dominação colonial sobre as populações aqui, subjugadas e as que não estavam subjugadas, porque a gente vai ver futuramente uma outra configuração social que não é mais a colônia escravizando os outros. Então a gente vai ter sim essa pressão da coroa portuguesa sobre tudo que diz respeito ao Brasil. Lembre-se que o Brasil não é um reino. Lembre-se que o Brasil tem características próprias que fazem com que o Brasil seja distinto. Então não adianta querer vir com algumas regrinhas da coroa, de pessoas sentadas no seu trono e falando, pois é, mas lá você tem que fazer. Há controvérsias. O Brasil não é para amadores, né? Lembra que a gente mencionou? Então, investigue ali, isso é uma coisa interessante para você trazer. O Brasil, não é. De jeito nenhum, a história do Brasil não é pacífica. E há essa força e há grupos que não concordam com isso. Que tem essa leitura de mundo, falar, ah, aqui não. Você não vai vir aqui porque aqui é diferente. Aqui a gente está nos trópicos, a gente está falando de suor, né? Dependendo da região, a gente está falando de mata dentro, a gente está falando de trabalho árduo, não é isso aí, né? Eu fico sempre imaginando, não é? Então para que há controvérsias, não vai ser assim tão legal, não. Não venha querer impor a tua vontade sobre a minha. Não vem querer dizer que a minha religião não é boa, pera lá. Então não é pacífica. E continua não sendo, tá? Há muitos mitos que criaram sobre o brasileiro que acabaram sendo derrubados, por terra. Isso há controvérsias. Aqui, ó. Em submissão às regras coloniais, chega uma hora que eu não vou mais pagar taxa para você. Não vou. Sabe por quê? Porque a tua taxa ela é abusiva. Ela vai para além do que eu estou produzindo. Eu não estou conseguindo me sustentar e eu não consigo me desenvolver. Só estou desenvolvendo você. Só você que está crescendo. Não, não, isso aqui está errado. Vai ser bem aceito isso? A gente vai ver por que não. O que que vai desencadear um processo de revolta no Brasil, de revoltas que se dão? Em âmbito micro, às vezes, são pequenos grupos. Em âmbito macro, que grupos, por exemplo, de comerciantes? Comerciantes, pequenos, pessoas, pequenos negociantes que têm algumas coisas e produtores se juntam e falam, para, isso aqui não está dando, não. Essas revoltas no Brasil, elas vão se dar de norte a sul. Você deve ter ouvido falar em muitas dessas revoltas quando você estudou na escola, sabe nada, que a gente vai ter a revolta, que a gente vai ver aqui, a revolta da cachaça, a gente vai ter diversos, tem a revolta do sal, que a gente vai ver como se dá, que eu citei duas em especial, porque as duas trazem um ponto, de convergência entre elas. O que que isso evidencia? Que está se formando uma nova ordem social, uma nova ordenação, que não vai mais aceitar ser explorada. Ué, você não está dizendo que é bom o Brasil, que o Brasil oferece todas as condições? Eu moro no Brasil, eu trabalho para o Brasil, eu quero que o Brasil seja, tenha a sua emancipação financeira reconhecida, por exemplo, sua emancipação, né, a minha capitania, vamos dizer assim, porque o Brasil era dividido por capitanias, a minha capitania aqui, em Salvador, eu não aceito mais não, isso aqui não está mais certo não. Pense na quantidade de produtos que o Brasil produzia. Pense na quantidade de gente que tinha que comercializar isso e que aí começa a produzir, comercializar e daí não tem controle, não tem um determinado escoamento da produção, não consegue vender aquilo, mas independente disso, tem que dar o seu quinhão à coroa portuguesa. Ora, quem que não vai se revoltar? Assim como nós temos grandes, as pessoas que se revoltaram recentemente, né, aos altos impostos cobrados pelo governo federal, né, e o não.
não repasse disso em serviços sociais, a gente já observa esse tipo de reivindicação na colônia, nos processos produtivos em que há corrupção deslavada, a população ficava à mercê enquanto estava lá a coroa portuguesa, toda a sua pompa, né? Aquelas coisas nababescas, aqueles vestidos de brocado. Ora, chega uma hora que as pessoas não vão aguentar. Se você quiser ver um filme, eu não mencionei aqui, mas se você quiser ter uma ideia assim geral dessa opulência da coroa portuguesa e do distanciamento que alguns deles tinham em relação ao povo brasileiro, você assista Carlota Joaquina com a atriz Marieta Severo no papel. Ela tá incrível, é um filme ótimo que vai mostrar bem essas relações do Brasil, essa proximidade com o povo, essa não proximidade, esse certo desprezo, mas uma apropriação e o uso do povo quando lhe convém, que é maravilhoso. Ela tem uma frase que ela não aguentava o Brasil. É muito calor, é sujeira, para ela aquilo tudo era muito incivilizado. Mas só foi mantida determinadas pompas para ela porque foi esse país incivilizado foi bem explorado, né? Então ela detesta. Então uma das frases do filme que eu não esqueço é que ela diz assim: e o que que você leva, né, do Brasil? Ela fala: dessa terra não quero nem o pó. É incrível. Se assista que você vai falar: mas olha como é que eles foram. É um reflexo disso que a gente está falando. Que é a exploração, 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 mas um certo distanciamento, né? Nós estamos aqui, vocês estão aí, e essa vai ser a dinâmica das coisas. E se você não gostar, você vai ver o que vai acontecer. Consequências. As revoltas abrem um precedente incrível na história do Brasil, que é a busca pelo processo de independência, que é uma chama, algo que futuramente vai se desdobrar em uma revolta organizada. Que mais grupos vão aderir, que mais gente vai comprar ideia e vai dizer assim: chega disso. Não dá mais para continuar aceitando esses desmandes, aceitando essas taxações absurdas. O que que vai acontecer? A gente vai ver. Uma das mais conhecidas é a revolta da cachaça, que acontece em 1660. De modo bem geral, a gente vai ver aqui é uma insatisfação que vai se mostrar dos donos de capitanias, principalmente no Rio de Janeiro, com as políticas da colônia. Então, uma das reclamações essenciais era sobre a taxação que havia sobre a comercialização de determinados tipos de produto. A gente não pode esquecer que em 1660, engenho, açúcar, era a força motriz das capitanias no Brasil. O Salvador Correia era um governador meio picareta, por assim dizer. E ele era alguém que era um sujeito meio ligado ali aos engenhos. Então, como ele era ligado aos engenhos, ele não vai aceitar que um grupo de dono de terra e moradores das capitanias vão ali reivindicar um pedaço, vão reivindicar um sistema próprio de gestão dos seus engenhos. O que isso quer dizer? Que ele não vai aceitar isso passivamente, né, de ceder esse tipo de discussão, porque eles foram totalmente contra o governo português, né, os donos das capitanias, a taxação imposta na produção da cachaça. Por quê? Quando havia esse decreto sobre o aguardente, que era a bebida produzida, né, a gente tem todos os produtos do açúcar e a cachaça também é produzida, e isso se torna um produto genuíno feito no Brasil, o que é um problema para a coroa portuguesa, porque eles não gostavam muito da cachaça. Eles achavam que a cachaça era coisa de negro, que era uma coisa que não é elegante, é uma coisa que não é fina a cachaça, não. É, só fazendo um parênteses, porque eu adoro esse programa também, se vocês puderem buscar. E ver como se espalha a produção da cachaça no Brasil e as origens, chama Bendita Marvada, tem no Facebook aí, se você procurar. É uma série muito legal sobre a origem da cachaça no Brasil. Eu confesso que sou uma fã de cachaça. Eu sempre que posso busco novos sabores e vou em degustação. Eu adoro cachaça, provar a cachaça. E me identifico muito com a história da cachaça, no sentido de que ela é uma bebida popular
que acaba se tornando algo genuinamente nacional. Então tem aquela coisa, né, que o português aristocrático fala: meu Deus, mas o que que é isso? As pessoas bebem isso, ficam enlouquecidas. Lembra quando fala assim, se é bebum, fica aquele termo, né? Isso aí, cachaceiro, ficou uma coisa pejorativa. Ninguém diz assim, se é vinheiro, né? O vinho é uma coisa, mas a cachaça se tornou pejorativo falar. E aí o que acontece? As pessoas que produziam aguardente falavam: puxa, mas não podemos beber tudo isso, né? Não é nem recomendável, nem para a saúde isso é recomendável. Então não pode. Então a gente quer vender. Não, vocês não vão vender. Nós vamos vender o vinho português, que é lá em cima o preço, destinado a um determinado grupo, com uma certa propaganda, oferecido nos lugares. É a cachaça lá. Um ostracismo, a cachaça num determinado lugar que não podia chegar. Há quem diga, né, alguns historiadores da alimentação, que é esse processo, por exemplo, que inicia a baixa aceitação da cachaça como uma bebida importante na história do Brasil. Essa forma de deflagrar, né, a produção independente dessa bebida no país. Não sei, pode ser que sim, precisaria averiguar mais, mas não deixa de ser algo a se questionar. Então a revolta da cachaça surge em 1660, hein? Os engenheiros falam assim: não, chega. O que vai acontecer, basicamente, é que esse grupo vai se organizar, eles vão, na Baía de Guanabara, e vão tentar, então, atacar, né, as forças que estão sendo colocadas, e vão ser todos colocadas contra eles, vão ser arrebentados, né? E isso vai se perpetuar, esse tipo de prática, esse tipo de revolta vai acontecer, e a repressão tende a ficar cada vez pior. Isso acaba virando uma marca do Brasil colonial, que é o momento em que a gente tem grupos que não aceitam mais, a alta taxação, as formas que a coroa divide os lucros sobre os produtos nacionais e sobre os produtos feitos com um determinado tipo, de mão de obra, por exemplo. Eles não vão mais aceitar. Chegam determinados grupos, como a gente vê na Revolta Cachaça, que fala: não, quem trabalha o dia todo aqui é a gente sabe o produto, né, que a gente tem aqui. Por que é que não pode haver? Então essas revoltas, elas vão acontecer de norte a sul no Brasil. Eu trouxe essa e trouxe a revolta do Maneta, né, o motim do Maneta, para falar de revoltas que estão relacionadas a produtos essenciais no Brasil. Por que que é interessante trazer isso para você? Porque você pode ver numa prova sua fatores que desencadearam, por exemplo, a revolta no Brasil. A gente só lembra de uma ou outra, né, que às vezes são revoltas militares, às vezes são revoltas, por exemplo, contra a imposição da coroa. Enfim, sobre hábitos, sobre costumes, mas a gente tem também essas que são relacionadas a produtos de primeira necessidade. No caso da cachaça, é o produto do engenho, que é rechaçado, né? O produto aguardente é rechaçado pela coroa como algo menor e para também beneficiar o produto português. Ora, você está no Brasil, a cachaça é brasileira, por que que eu não posso vender? E a revolta, o motim do Maneta, né, como ficou conhecido, o motim do Maneta, eu falei errado, ela diz respeito à revolta do sal. O sal, se a gente lembrar que não havia geladeira nesse período, o sal era a única forma possível de você conservar a carne e o peixe. Para quê? Para que se colocasse no lombinho do cavalo, ali, colocasse ali, e essa carne pudesse percorrer longos caminhos sem que apodrecesse e a pessoa lá pudesse ser beneficiada com a carne produzida em outra região. Né? Então havia ali uma produção grande produção grande de carne, uma conserva, para que essa conserva fosse direcionada para outro lugar, para haver esse processo de desenvolvimento contínuo, para as coisas não pararem no Brasil. De peixe também. Bacalhau é uma forma técnica de salga ali de um peixe e que se torna bastante importante no Brasil. Quando a gente tem um monte de produto chegando, precisa ser conservado aquilo, o sal é a melhor forma possível de fazer isso. Você coloca ali, dura milênios aquilo até você dessalgar. A própria carne de porco, os pedaços também são feitos dessa forma para abastecer acampamentos, para abastecer cidades, etc, etc. O Maneta, ele é um personagem de Salvador, que é conhecido, o nome dele é João Figueiredo de Costa. Num livro que eu li, tinha gente que falava que ele era capoeirista. Aí, em outro, eu li e falou: não, ele era contrabandista de miudeza e comerciante da região. Ele foi muito sagaz
no processo da revolta do sal, do motim do sal, porque ele entendeu que havia na forma na que ele entendeu que havia na maneira que os portugueses regiam as capitanias, ele entendeu ali uma dinâmica que era estritamente política. Então, a capitania beneficiava alguns tipos de produtos em detrimento de outros e taxava alguns tipos de produtos em relação a outros para obter vantagens políticas e alguns benefícios para suas capitanias em relação a outras. E aí, observava, por exemplo, que alguns lugares não produziam exatamente o que a coroa portuguesa esperava delas. Existia um investimento altíssimo em manter esses lugares, tinham governadores, tinham ouvidores, tinha todo um aparato político e financeiro cuidando da capitania, e percebiam que alguns lugares não dava tanto lucro. O que que eles faziam, esses governadores? Eles taxavam produtos essenciais, em muitos casos, para obter lucros, para tentar compensar um pouco alguma inabilidade, alguma própria lacuna da própria capitania, que não produzia o que se esperava, e assim por diante. Sem contar que uma capitania que não desse lucro, ela sempre estava ali sendo observada. Então, era preciso usar diversos tipos de estratégias, diversos tipos de estratagemas para se manter no poder. Porque senão, tiro, fulano está ali, não tem condições de cuidar disso, vai embora, vamos colocar outro. E aí, o Maneta, ele percebe que existia essas configurações ali na regência da colônia. Ele fala assim: regência, deixa, não vou usar regência, porque regência vem depois, na administração da colônia. Então ele fala o seguinte: vou reunir aí um grupo de pessoas que precisam desse produto, que é o sal, e a gente vai exigir então que haja uma redução no preço do sal, que é o que eu falei para vocês. Ele é essencial para conservar o peixe e a carne. Ora, além de baixar o preço do sal, o Maneta foi maior. O Maneta falou: quero que baixe o preço do sal e que não tenha mais novas taxas nas mercadorias e nos escravos. Sim, a gente ainda fala de escravidão no Brasil, e havia a todo momento uma alta nas taxas. Por que que você acha que tem aumento de taxa? A escravidão nesse período, ela é um negócio que é lucrativo, mas não é tão lucrativo como era antes. Então é preciso aumentar as taxas ali, né, para que se justifique, para que se consiga ali viabilizar esse comércio ainda, né, de escravos. Enfim, dá até uma tristeza falar assim, mas é uma realidade do Brasil, a gente não pode esquecer. O que acontece é que esse motim, claro que o motim do Maneta, ele vai ser, chama de motim porque na visão deles era algo que não tinha aí grande, não teve grande apelo, não teve grande, né, mas entrou para a história como algo importante, porque o sal era essencial para a gente falar na colônia, no Brasil. O que que é interessante? Ele é morto depois. Sempre a repressão às revoltas, ela é bastante violenta para mostrar que isso não deve acontecer de novo. É importante a gente falar o quê? O Brasil não é esse oásis, nem todos concordavam com o modo de operação da coroa portuguesa no Brasil. As capitanias, né, que eram regidas pelos seus respectivos governadores, ouvidores e demais membros ali de uma estrutura minimamente preparada para cuidar de lugares gigantescos, não estavam dando conta da produção, e a gente está falando da formação inicial de grupos que também se beneficiaram da colônia. Só que esses grupos começam a perceber que eles podem lucrar mais e que a colônia está lucrando demais. Ufa! As taxas altas sobre itens essenciais e novas taxas, como eu falei para vocês, elas foram detonadoras de revoltas, motins, sublevações, que a gente vai ver uma das mais famosas daqui a pouquinho. Leituras possíveis e o que pode surgir de material para vocês em prova. O Brasil não é pacífico. Então, sim, havia descontentamento com as políticas impostas pela coroa sobre as capitanias, sobre as pessoas, sobre os produtores, sobre os pequenos comerciantes. À medida que há um progresso econômico, há pessoas que vão sendo inseridas nesse progresso, e essas pessoas não são massa crítica.
não são escravos. São pessoas que têm um entendimento mínimo sobre o que estão fazendo com ela, com elas. Então isso vai ser detonador para outras revoltas. Isso vai motivar diversas revoltas em todo o Brasil. Nova dinâmica social foi o que eu falei, e novas posturas em face ao colonizador. Ora, mudou. Agora eu não vou trabalhar de graça aqui para você nem para a coroa. Eu acabei de falar para vocês. Você pode, a gente vai ter que conversar aqui, senão a gente vai se reunir num grupo e a gente vai fazer uma revolta. A gente vai te esperar ali, a gente vai invadir onde você tiver escondido, dá um jeito aí. Né? As pessoas mudam, a gente tem novos grupos que são inseridos à dinâmica social. Esses grupos não mais vão aceitar passivamente as coisas. Eclosão de revoltas foi o que eu falei. E é a pergunta, o motivo é muito simples. A colônia impõe em todo o Brasil, de norte a sul, um sistema escravista de trabalho. Desde que pisaram seus pezinhos aqui, na verdade, no litoral brasileiro, pisaram, eles entenderam que para que eles crescessem seria preciso escravizar outros povos e extrair da terra tudo o que fosse possível, da maneira que fosse possível. Ora, uma hora alguém vai falar que não, né? Uma hora, muitos alguém vão falar uma vírgula. Chega. Se você quer, faz você mesmo, porque eu não vou mais trabalhar para você. É a pergunta que eu faço. Há quem diga que essas revoltas é fruto de gente vagabunda, que esse tipo de revolta é coisa de quem não tinha o que fazer, de contrabandista, de gente que estava fora do mercado. Mas aí eu pergunto para você, quem suportaria durante tanto tempo ser explorado, eu estou falando de comerciante a pessoas da sociedade civil, a grupos indígenas, quem suporta tanto tempo ser explorado e não fazer nada? Se estamos falando de pessoas, se estamos falando de pessoas com necessidades, culturas e mundos diferentes, é evidente que uma hora esta imposição da colônia vai estourar, vai explodir. E por que que é interessante falar disso? Porque isso é o cerne para a gente pensar num processo de independência do Brasil dessa coroa. Mas e quem é que vai ser nosso querido regente? Aguardo nas próximas aulas que a gente vai ver como é que isso se dá e é a vinda da família real e a permanência da família real no Brasil é um espetáculo, é um capítulo à parte da nossa história do Brasil e que tem raízes até hoje aí na tua casa, sem saber você. Ainda bebe disso. Sem saber. A gente vai ver como. Até a próxima aula. Ah! Não deixa. Isso aqui eu já tava pulando e não faz isso. A Revolta da Cachaça, essa peça, isso aqui é um livro do Antônio Calado, que é uma peça de teatro. Então é uma homenagem ao Grande Otelo. E é chamado, faz parte do chamado Teatro Negro, que é uma. São textos específicos do teatro negro que às vezes não chegam até a gente. Esse aqui eu li faz muito tempo, esse texto do Antônio Calado, e é uma provocação a respeito das relações do homem branco, do homem negro, e tudo gira em torno da cachaça. Ainda que não tenha relação direta com a revolta da cachaça que a gente viu em 1660, traz à tona alguns debates sobre subjugação, dominação, sobre cultura, sobre fala, sobre o que é ser negro, a interpretação disso no Brasil é fantástico e você vai gostar muito e você vai conseguir vislumbrar de outra forma essa ideia que eu trouxe para você a respeito da revolta, a respeito de que determinado momento um grupo fala chega. Quando a gente fala disso, a gente pensa em muitas coisas que às vezes nos fazem falar chega, eu não aguento mais. E esse texto é muito interessante porque ele vai fazer um cruzamento desses desejos que a gente tem, dessas questões íntimas relacionadas à história do Brasil. Não perde, compra agora, lê, já faz aí um pacote de livros que eu indiquei de história do Brasil, que você vai se encantar de ver um Brasil de outro jeito. Até a próxima aula e confiram os livros que eu indiquei. Tchau!